Nomes compostos para João. Letra J, parte 1. João Jaime. Significado: aquele que vem do calcanhar e que recebe a graça de Deus. Suplantador que recebe a graça de Deus. Vencedor que recebe a graça de Deus. Rei que recebe a graça de Deus. João Jaime. Significado: aquele que vem do calcanhar e que recebe a graça de Deus. Suplantador que recebe a graça de Deus. Vencedor que recebe a graça de Deus. Rei que recebe a graça de Deus. João Jobim. Significado: jovem que recebe a graça de Deus. João Jorge. Significado: fazendeiro que recebe a graça de Deus. Agricultor que recebe a graça de Deus. João José. Significado: aquele que é um acréscimo do Senhor e que recebe a graça divina.